Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do meu canal Luan Produções. O assunto de hoje, galera, estou aqui na parede do açude Estevão Marinho. Desse outro lado está o Rio Turbina, onde esse exato momento já está em ritmo de carnaval. Tem muito turista lá já nesse momento, galera, onde vou mostrar para vocês nessas imagens como é que já está ficando bem movimentado lá. Veja só nessas imagens a seguir. Vamos lá no Rio Turbina. É isso aí, galera. Quem gostou desse vídeo, dá aquele like, compartilha, inscreve aí no canal e fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.